com a bola com Patrick Bray. É um lateral que avança bastante, aparece por todos os campos do jogo. Olha aí o Patrick Bray, é bom jogador, conseguiu o cruzamento. Eu entendo a estratégia de esperar um pouco mais, mas tem que fazer um pouco mais isso aí que o Robinho está fazendo. Ribeiro de novo o time do Cruzeiro, olha o Thiago Neves, busca a tabela. Agora o Lucas Romero avançou e ganhou o escanteio. Thiago Neves mandou a bola para dentro da área. Patrick Bray afastou. Mancuello jogou cruzamento. Raniel! Quase conseguiu. Roger Guedes. Patrick está na marcação do Patrick Bray. Pelo meio, ele prefere voltar no Patrick Bray. O cruzamento vai para a grande área. Cruzamento para trás, atenção, Ricardo Oliveira travado. Olha a sobra para o Roger Guedes. Patrick Bray estava... Banco de reservas aí do Cruzeiro, goleiro. Olha como chega o time do Tupi, atenção! E o árbitro está parando para marcar a falta. Tenta agora o Patrick Bray, olha só, Patrick Bray atrevido, caiu, pediu a falta e o árbitro marcou. Olha essa jogada do Patrick Bray. Olha aí o Patrick Bray, o cruzamento lá do outro lado. De cabeça para aqui. Jogador recuperado fisicamente, torcer para seguir assim. Raniel, são dois ali na cola dele. O Pio já percebeu que para o marcador. Patrick Bray jogando outra vez com o Renato Kaiser. Se levanta, Patrick Bray. Olha o garoto. Ele é bom de bola, o Patrick Bray. Como evolui bem, como troca passes, como envolve o adversário. Egídio no cruzamento. Chegou lá o Patrick Bray. Patrick Bray, olha a inversão. Dominou, colocou na frente, ficou na marcação do Patrick. Olha o Wellington, tá na grande área, dominou, puxou na perna esquerda, ficou na marcação do Patrick. Carlinhos dominou, colocou na frente, caiu, pediu falta, não houve nada. A veterana de para, puxa na bola para o Wellington, ajeitou lá para Carlinhos, não teve o domínio, Carlinhos girou, Patrick para cima. Já a bola vai completa do Eduardo Ramos, a bola voltou para Patrick para o gol, Carlão por baixo. Na bola para Carlinhos, ajeitou lá pro Everton Maradona. Vem Patrick na marcação dele na bola, hein? Na categoria do Patrick. Patrick Bray. Apenas um jogador na barreira. Vamos ver o que acontece. Vem para o levantamento. Meio vai aparecendo o Davi. Ele joga essa bola para a área. Chega para Patrick Bray. Corta antes do adversário chegar. Vai tentando a resposta o Tupi com o Patrick. Caiu no pé direito. Vem o chute. Defesa segura do João Ricardo. Do Patrick Bray, vai atrás, tenta evitar a saída. Patrick Bray. E a bola vai ficando mais uma vez com o Tupi. Patrick. O segundo tempo começando diferente do primeiro. Patrick Bray. Em levantamento aí, o desvio. América com 4 pontos, 2 jogos, 1 vitória e 1 empate. O Tupi até aqui. Amadurecendo esse gol, já estava amarelando ali o América, dono do campo, dono do jogo, desde o primeiro tempo.
talvez agora, né, o Tupi vá ter que sair. Desarrata de final e acabou sendo eliminado pelo Fortaleza. Sabe aquele Carlinhos lá para a área buscando o Norberto. E aí chega antes o Patrick Brey. Muito mais à frente lá para o Douglas. Virgílio não consegue o cruzamento. O Patrick Brey vai passar pelo meio. Levou a melhor, boa jogada. A liderança. Acaba chegando na e o Toto marcou o terceiro gol do Avenida. Jogo encerrado no campeonato da hoje. O Grêmio perdendo 3-2 aí para o Avenida. O Toto marcando no final do jogo. E agora o Patrick Brey. Levando vantagem. Acabou, acabou, acabou. Também vai no caminho 46.